Vinícius Nóbrega, sou natural da Paraíba, de João Pessoa, e radicado aqui em Brasília tem uns 10 anos. Meu trabalho, ele é uma investigação sobre narrativas, né, sobre história e memória, sobre as minhas histórias, minha autobiografia, quando ela se mescla um pouco com a história social, né? Eu geralmente faço isso através da fotografia como linguagem estrutural do trabalho, pensando na fotografia no seu campo ampliado. Se a gente pensa na origem como, partindo da alegoria da origem como espaço de nascimento, sem dúvida nenhuma, isso está muito presente, né? Essas experiências primárias, elas estão muito presentes nos trabalhos, né? Posso citar, por exemplo, a série Enforcado, que são imagens impressas sobre livros, né? E que eu estou impresso... Meu autorretrato está de cabeça para baixo, né, nesses... E são vários livros que eu encontro que têm referências com a Paraíba ou com referências maternas, paternas, né? E o Enforcado é essa carta, faz referência a essa carta do tarô, né? Que faz essa alusão a você estar preso, né? Você está enforcado. Mas, ao mesmo tempo, se você vira a imagem de cabeça para baixo, ela está bailando, né? Então, acho que tem essa relação de pensar essa genealogia como algo que te prende, mas, ao mesmo tempo, te estrutura e te liberta. A experiência da produção da arte é uma justificativa para, eu acho, me encontrar com pessoas. Eu termino utilizando, acho que, a arte como estratégia de criar conglomerados, assim. E geralmente os projetos, eles são projetos muito coletivos, né? São projetos que eu necessito para executar, necessito de outras pessoas, né? Então eu posso citar, por exemplo, o projeto Sudário, que eu passei 2 anos, né, envolvido nesse trabalho com um grupo de engenheiros químicos, laboratoristas, médicos, que o trabalho consistia basicamente em transformar o meu sangue em uma tinta de impressora jato de tinta, né? Uma tinta vulgar de impressora. A arte é uma necessidade corporal, né? E eu acho que se a gente pensa que essa relação entre corpo e mente, ela não se estabelece como uma divisão binária, enfim... Corpo é a própria mente, é o próprio espírito, então posso dizer que a arte seria uma necessidade corporal.